Bom dia, boa tarde, boa noite para você, onde você estiver agora assistindo mais um vídeo, mais um ao vivo do canal Sandeco, hoje em horário alternativo. Hoje estamos em horário alternativo porque teve jogo do Brasil, a galera pediu para assistir o jogo do Brasil. Nós estamos agora ao vivo, são exatamente 4 horas da tarde aqui em Goiânia, tá um solzinho gostoso. Brasil venceu 2-0. Eu queria mostrar o seguinte, cara. Eu até acertei o placar do jogo, hein? Aqui no canal Sandeco, olha só, no WhatsApp do canal Sandeco, eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho que mostrar, cara. Não tem jeito. Olha só. Eu falei que ia dar 2-0 aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Falei que ia dar 2-0 e deu 2-0. Acertei o placar do jogo. Golaço do Neymar, foi golaço do Neymar e também do Roberto Firmino, olha aí. Tamo aqui, bolou 2-0, escrevi, acertei o placar do jogo hoje. Foi demais, hein? Nós estamos ao vivo aqui direto dos estúdios do canal Sandeco. Já temos gente ao vivo com a gente aqui, hein? É o Eliseu, vou dar aqui pros comentários. O Eliseu, o Christian. E aí, manda a galera, começa a mandar um abraço aí pra sua cidade, começa a mandar um abraço aí pra sua faculdade, não é? Eu vou aqui mandando pra você, beleza? Então, Eliseu, Sandra aí. Ah, Rafael, bora que bora, bora que é hora, bora que é hora, bora que é hora. Boa tarde do Christian. Boa tarde, pessoal. Hoje, horário alternativo. Normalmente, nossos episódios aqui, né? Os nossos episódios são às 11h30 da manhã, mas hoje teve amistoso do Brasil, e eu vou falar pra vocês, semana que vem também tem de novo, e aí começa a Copa, e eu acho que esse horário das 4 horas da tarde tá bacana, né? Tá bacana pra gente fazer. Aí Eliseu falou assim, manda um abraço pra Elisandra Freire, minha namorada, esse homem é apaixonado demais. Um abraço pra Eliseu, um abraço aí, e um beijo da Eliseu pra você, né? Um abraço é meu e um beijo é de Eliseu pra você, né? Pra Elisandra Freire. Eu acho que Eliseu é lá de Natal, né, esse Eliseu? Confirma pra mim aí se é de Natal. Grande abraço pra vocês aí. O Wesley falou aqui, tamo na área, direto de Brasília. Cara, Brasília aí, um grande abraço pro pessoal de Brasília. Grande abraço pro pessoal aí de São Paulo, que tá no canal aí, né? Tem parada, né, que me do Batman, de Invocadona aí, ó. É, Eliseu de Açu, falei pra você aí, Eliseu. Grande abraço aí. Ao vivo agora são 4h05 da tarde aqui em Goiânia. Estamos ao vivo no canal Sandeco, tá fazendo um friozinho gostoso. E hoje nós vamos aprender aqui no Orange Canvas. Esperando a Campus Party, exatamente, né, Wesley? Exatamente, né? Eu também tô demais. É aí com essa greve aí, a gente ia quarta-feira transmitir ao vivo, mas infelizmente não deu certo, né? Não deu certo, mas dia 27 aí de junho estaremos firme mais uma vez na Campus Party Brasília. Foi adiado por causa das greves, né? Mas teremos sim. Pessoal, só me dá um retorno, está chegando o áudio e vídeo tranquilo para mim. Nós vamos já conversar, começar nosso episódio de hoje de Horas em Canvas. Cara, o episódio de hoje vai ser muito legal. Nós vamos pegar alguns textos, tá certo? E eles não têm classes, tá? Nós vamos criar as classes para cada texto, tá? Grupo de texto, então vamos agrupar alguns textos, certo? Vamos criar classe de texto e depois nós vamos pegar um texto, alguns textos novos e vamos classificar esses textos usando redes neurais e o algoritmo de logic regression, ok? O Rogério, meu aluno, Rogério, meu aluno e amigo, velho. Rogério tá dizendo que tá tudo ok. Rogério de Goiânia, 4 horas da tarde, tá a galera aqui aprendendo, pô. Fico feliz demais, tem um negocinho aqui no meu braço, que é um paninho, cara, sei lá o que é isso aqui, deixa eu dar uma sujeirinha aqui, né? Vamos começar então, Horas de Canvas! Vamos pra aula, é isso aí. Muito bem, galera, agora que nós estamos aqui no Orange, tá? E eu, o que eu vou fazer é o seguinte, imagina a seguinte situação, você tem grupos de texto, beleza? Você tá agrupando esses textos, foram agrupados em algum lugar, num diretório, sei lá, e você sabe que esses textos têm um sentido semântico para você.
Pode ser, por exemplo, na área de direito. A música, cara, eu esqueci de baixar a música. Valeu demais. Exatamente, a música tá alta. Agora tá bom, né? Agora tá belezinha, agora tá tranquilão. Pessoal, foi um esquecimento, tá, Wesley? Beleza, o Wesley falou aqui, ó, no comentário aqui, ó, que a música estava alta. Então eu baixei aqui a musiquinha agora pra ficar legal. Agora tá a musiquinha de fundo tranquilona. Só falta... Fala sério, hein, Rafael? Só falta aqui como música o hino dos Santos, né? Aí, fala sério, né? Eu prefiro tocar o hino do América de Natal, entendeu? Que é mais bonito. Beleza? Vamos lá. Aí você pode mandar sua pergunta aqui no bate-papo. Eu respondo pra você agora ao vivo sobre o que nós estamos fazendo. Hoje, o objetivo do nosso episódio é fazer classificação de textos usando o Orange Canvas, tá? Eu vou mostrar para vocês como a gente pode criar classes e criar e fazer essa classificação de texto, beleza? Então vamos lá. Então imagina o seguinte, que você tenha lá alguns grupos, né? Alguns grupos de textos, beleza? E você quer classificar um novo texto baseado nesses grupos que você já tem, né? Mais ou menos, é mais ou menos como uma classificação normal. Lembra do problema do Iris Flower, né? Você tinha várias áreas Flower, tá? Você tinha as classes, né? E aí você precisa classificar um novo objeto que você não conhece dentro daquelas classes, beleza? Nós vamos usar aqui, então, os nossos widgets, né? Vamos misturar aqui os widgets de text mining e os widgets de data, beleza? E vamos também usar aqui os de model para poder fazer a classificação. Também vamos usar aqui os widgets de evaluate, tá? O test and score, para saber qual é a acurácia desse teste que a gente está fazendo. E também vamos usar o predict para prever o que nós vamos prever. O que nós vamos fazer como classificação, né? Beleza? Então é o seguinte, a primeira coisa que a gente precisa fazer é arrumar os textos, tá? Então, para arrumar os textos, conseguir esses textos, né? Você deve ter seus textos aí, beleza? Eu não tenho aqui separado alguns textos. Mas eu tenho um artifício interessante para provar que a gente pode fazer essa classificação. Eu vou usar aqui, então, a Wikipédia. Né? A Wikipédia como o meu, minha referência de texto, beleza? Então é o seguinte, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, esse Wikipédia e vou selecionar aqui, vou criar uma tag aqui chamada computação, tá? O que essa Wikipédia faz? Eu posso selecionar vários textos de computação da linguagem português, tá? Você pode escolher a linguagem aqui, tá? E eu quero a quantidade de artigos por vez. Aí eu desmarquei essa opção de adicionar o sumário, a URL, que na verdade eles vão colocar lixo no nosso modelo, beleza? Então eu vou mandar procurar. E aí ele vai começar a procurar aí, vai procurar os textos, beleza? E aí nós vamos usar como referência esses textos. Tanto é, se eu quiser ver esses textos aqui, ó, eu venho no meu Corpus Viewer, tá? E coloco o Corpus Viewer para funcionar aqui. Então, se você... Cadê os textos? Não vieram, não? Opa, deve ter parado, né? Search, tá? Mandei buscar aqui. Corpus Viewer. Cara, tá acontecendo alguma coisa aqui com minha conexão. Ah, computação não dá, né, professor? Computação. Isso, agora sim. Agora ele vai procurar pelo termo. O termo estava errado, tá bom? Agora sim, ele vai procurar aqui, vai processar, ó. 8%, 12% e 16% e tal. E aí vai achar, beleza? E aí, quando ele terminar de processar, tá? Nós vamos aqui adicionar no Corpus Viewer. A gente vai ver esses textos aqui, tá? Os textos que vão vir da Wikipédia. Eu vou usar como exemplo, mas você pode substituir esse Wikipédia depois por Import Documents, tá? Onde você vai importar os documentos de uma determinada pasta. Eu já até mostrei isso na aula passada, né? No episódio passado eu mostrei isso. Então, nesse projeto aqui, você pode substituir... Vamos criar esse projeto de tal forma que você vai poder substituir normalmente esses dois um pelo outro, beleza? Então, só para a gente adquirir os textos, deixa eu processar aí 52%. E aí a gente vai processar, beleza?
Tá carregando, 52%. A internet aqui é rápida, mas a busca lá, eu acho que deve ser a API, né, que tá meio lenta aí. Enquanto isso, só lembrando para vocês que a partir de hoje e os dois próximos domingos, né, nós faremos os nossos episódios de Hora de Canvas nesse horário. Tudo por causa da seleção brasileira, tá? Então o pessoal quer assistir o jogo, eu não quero atrapalhar ninguém. Eu quero que todo mundo participe também. Você pode assistir depois o episódio, né? Mas se você quiser participar conosco aqui, é bacana que você pode fazer sua pergunta pra gente, tá bom? Então, no próximo domingo, nós estaremos também aqui às 16h. Vai ter o amistoso lá Brasil-Austrália, né? E Áustria, desculpa, Brasil-Áustria. E a gente vai estar aqui às 16h, beleza? E aí, no dia 17, é a abertura dos jogos, né? Quer dizer, a abertura dos jogos é antes, mas o Brasil joga dia 17 nesses dois domingos em sequência, tá certo? Então, a partir do dia 27, aí a gente terá aquelas transmissões que eu falei para vocês lá de Brasília na Campus Party, beleza? Então, é isso aí. Fica avisado que nos próximos domingos nós estaremos fazendo nossas aulas, nossos episódios do Hora de Canvas, né? As aulas, a partir das 16h e não às 11h30. E aí depois eu aviso quando a gente voltar para as 11h30, porque eu acho que o horário das 11h30 é melhor, né? Você que tá aí agora a vivo com a gente no chat, o que você acha dessa resolução que nós tomamos aqui? Eu acho que é bacana, né? Vamos aqui que ele está processando, enquanto ele está terminando aqui, né? Enquanto ele não der terminado 100%, ele vai ficar aqui meio que sem poder mostrar no Corpus View. Então deixa ele terminar de processar, ele dá essa demoradinha mesmo, é normal. Eu pedi para trazer mais textos, né? Para trazer mais texto para poder a gente poder criar essa classificação, tá? Então, vamos lá, pede ajuda aí. Enquanto isso, eu queria convidar você a participar do nosso grupo de WhatsApp e participar também do grupo do Telegram, tá? Então você pode ver aqui na descrição, aqui embaixo, o nosso grupo do WhatsApp e Telegram, beleza? Então, se você quiser participar conosco do grupo do WhatsApp e Telegram, os links estão aqui embaixo. Cara, tá demorando mais que o comum aqui para poder processar esse aqui, esse 100%. Tá demorando um bocadinho. Vamos lá. O Wesley Pedro aqui falou o seguinte, olha, que para ele é difícil porque ele sempre tá trabalhando de manhã, né? Então, para você, né, Wesley, tá sendo excelente, não é isso? Nos comentários aqui, o Wesley tá falando que para ele tá ótimo esse horário. É, aí a gente tem que ver o geral, né? Pra mim, o horário da manhã ele é melhor, certo? Porque eu fico mais disponível à tarde, eu tenho que sair, às vezes, pra fazer, andar de bicicleta, fazer meu exercício, né? Eu uso mais à tarde, beleza? Aqui, terminou de processar, tá? E eu vou mostrar aqui o texto, então, os textos que vieram relacionados à computação. Então, é muita coisa, computação, ciência da computação, computação gráfica, rede sem fio, né? Vulnerabilidade, dados... instância, bot, thread, royal blood, aí não sei o que é isso aqui, cara. Estados Unidos, tem muita coisa aqui relacionada à computação que nós vamos usar essa informação, beleza? Agora o seguinte é, eu quero deixar processando mais duas buscas aqui, ó. Vou deixar processando aqui mais duas buscas, tá? Eu vou fazer uma busca aqui sobre futebol, texto sobre futebol, tá? Deixa processando aí. E vou fazer um outro sobre biologia. Deixa processando. Enquanto isso, eles estão processando, tá? A gente vai fazer algumas transformações aqui no nosso texto que veio da Wikipédia. A primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é o seguinte, olha. Eu venho aqui em Data e eu preciso selecionar as colunas que estão vindo da Wikipédia, né? Então eu ligo até esse Select Columns, tá? Para selecionar as colunas que eu quero. Então, normalmente é porque eu já fiz essa mudança, né? Vem aqui, ó. Conteúdo eu vou deixar. URL não me interessa. O ID da página também não. O sumário também não. O identificador da revisão também não. A query também não me interessa. O título pode ser que sim. Pode ser que sim, né? O título do nosso texto aqui, tá? Então deixa por enquanto aqui o título. E eu vou fazer essa mesma seleção, tá? Para cada texto desse, ó. Então eu tenho que ligar esse Select Columns
Para cada textozinho desse aqui, eu vou processar, beleza? Eu vou processar aqui também. Então, quando eles terminarem aqui, a gente faz esse processamento, tá? Eu acho até que já vai estar mais ou menos aqui feitinho, beleza? Então, o que vai acontecer? Virão aqui três grupos de textos. Ou pode ser, no caso aqui do Wikipedia, três grupos de texto, tá? E, ou então pode vir aqui de três. Três pastas, digamos assim, né? Você tem assim, pastas separadas, né? Pode ser, sei lá, petições, né? Coisas de direito, né? Que você quer classificar, coisas desse tipo assim. E aí você tem lá entrevistas, né? E aí você quer classificar o que aquele novo texto é. Você já sabe o que originalmente cada grupo desse é. Por exemplo, eu sei que isso aqui é computação, eu sei que isso aqui é futebol, né? E eu sei que isso aqui é biologia, ok? Eu vou usar ainda uma quarta busca, tá? Essa quarta busca vai ficar mais ou menos para cá, ó. Vou deixar mais ou menos aqui, porque ela eu vou colocar uma nova chave, tá? Tipo assim, eu vou colocar plantas, ou então vou colocar aqui qualquer chave, né? Seleção brasileira. E vamos ver se o algoritmo consegue dizer a qual grupo está relacionado a esse novo texto, beleza? Essa que é a ideia. Agora, para a gente chegar lá, nós precisamos fazer uma série de coisas, beleza? Uma série de coisas mesmo. Primeiro, eu preciso juntar esses três grupos numa coisa só. Imagina que aqui fosse Iris Flower, Cetosa, Virgínica e Versicolor, né? Só que eles estão separados, eu preciso juntar numa base só para que eu possa passar para o classificador ele entender o que é cada coisa, né? Então, o que eu vou usar aqui será esse widget aqui, ó, esse concatenate, né? Eu quero concatenar esses dados, beleza? Se você aí gostaria de ver os textos que vieram relacionados a futebol, né? Você pode vir aqui e ligar futebol ao Corpus Viewer, né? Aqui tem, ó, Copa do Mundo, Seleção Brasileira, Árbitro, Pelé, né? Futebol do Japão, e assim vai, beleza? Se você quiser ver sobre o que veio aqui de biologia, então vamos lá. Texto de biologia, biologia molecular, familiar, família, casuarina, sei lá, analogia, classe, reino, botânica, e aí vai. Envelhecimento, então tem uma série de textos aqui, tá? Sobre biologia. Então vou remover aqui, eu não preciso agora mais desse Corpus Viewer. O que eu vou fazer agora é concatenar esses três, então vou juntar. Vou juntar os três aqui, e ele vai me retornar uma coisa só, quer ver, ó? Se eu juntar aqui um data table, você verá todos os... Peraí, eu tenho um processamento aqui que eu não quero que ele faça. Tá? Você vai ver aqui todos os textos, ó. Todos os textos, ele misturou tudo, não é? Tá tudo misturadão. Eu tenho aqui, então, 104 textos, beleza? 104 textos. Tem só um probleminha aqui. Eu juntei os textos todos, mas eu não sei agora quem é quem. Esse aqui é o problema, né? Eu preciso dizer a que classe pertence cada texto desse, beleza? Então, como é que eu vou fazer? Vou voltar aqui nesse widget de concatenação, tá? E eu vou dizer o seguinte, olha, aqui no... Vou criar um identificador, tá? Ele cria um identificador para cada grupo, né? Um identificador que identifica os grupos, tá? Que vieram. Então, eu vou adicionar esse identificador. Eu vou chamar essa feature, tá? Que vai identificar os grupos de classe. Beleza? E ele é o seguinte, eu posso dizer para os meus grupos que será um atributo de classe. E aí ele vai criar para mim, para cada grupo que eu trouxe de texto, né? Que eu agrupei, né? Juntei tudo agora num bolo só. Ele vai conseguir colocar lá alguns identificadorzinhos, certo? Para eu poder ver quem é quem, beleza? Então, vamos lá. Então, agora fazendo isso aqui, olhando o nosso data table, a gente vai ter o seguinte, ó. Ele criou aqui a coluna classe e colocou aqui um untitled, certo? 0000000001111. Ele criou as classes, né? O nome tá estranho, beleza? Mas criou, tá aqui criada. A gente pode ver que os nossos untitled, certo? De computação aqui, eu vou até abrir, ó. Será
O zero aqui, ó. Zero será computação. Beleza? E aqui, ó, pelos textos você pode ver que o 1 tem a ver com futebol. Então eu vou aqui ver 1. Tem como melhorar isso, tá? Eu vou já mostrar pra vocês. Então, futebol. Beleza? Aí, inclusão, né? Biologia será. Biologia será 2, beleza? Eu vou usar isso aqui. É uma informação importante, tá? Vamos fechar. Beleza? Agora eu tenho toda a base de dados concatenada e cada um com sua classe. Como era lá no Iris Flower, em qualquer outro, beleza? Vamos ver aqui, ó. Se eu preciso selecionar alguma coluna, né? Para dizer quem. Só pra gente confirmar aqui na seleção de coluna, ó. Vou colocar aqui, ó. Só pra gente confirmar que realmente classe é a minha target variable, certo? E que meu content vai ser a suposta feature, digamos assim, tá? Então, se eu quiser ver aqui, ó, quais são as palavras que estão relacionadas, beleza? Eu venho aqui em Text Mining e crio uma Word Cloud, tá? Para ver as palavras. Então, vamos lá. Vamos abrir as palavras. Você vê que não está legal. Essa Word Cloud aqui, ela não está legal. Então, a gente precisa fazer o quê? Igual a gente fez no episódio passado, nós precisamos fazer um pré-processamento de textos para poder trabalhar com textos dentro do Orange, beleza? Então, é sempre assim que a gente faz, tá? Então, eu preciso fazer um pré-processamento de texto, tá? Para poder trabalhar no Orange aqui. Então, fechando aqui, eu vou desmembrar esse Word Cloud aqui e vou puxar um pré-processamento de texto, tá aqui, né? Eu preciso pré-processar esse texto passando aqui. Então, eu vou ligar, tá? Esse pré-processamento de texto. Vou fazer algumas coisas aqui. Primeiro, vou transformar tudo em minúsculo, tá? Vou remover acento, vou tirar, o que tiver URL vai ser removido, né? Vou trabalhar com palavras aqui na expressão regular, tá? E aqui no stop word, aqui no filtro, eu quero tirar, eu adicionei esses comandos aqui, tá? O barra zero, barra um, certo? Para tirar todos os números, beleza? Eu não defini nenhum stop words, tá? Eu deixei tudo misturado mesmo, não tem problema nenhum. Então eu vou fechar aqui esse pré-processamento. Se você quiser saber mais sobre esse pré-processamento de texto, você deve olhar aqui, ó, nesse vídeo aqui em cima, tá? Que eu vou deixar no card depois, sobre o episódio passado que eu expliquei bem mais sobre o pré-processamento, tá bom? Então agora eu não vou explicar mais tanto porque nós já passamos por esse episódio. Beleza? Então liguei aqui e vou abrir agora as minhas palavras, que tá bem melhor, né? Tá bem melhor, organizou mais. Então tem as palavras aqui que são mais proeminentes, como copa, são, não, mundo, e assim sucessivamente, beleza? Então tudo bem, vamos trabalhar com isso aqui mesmo, tá? O próximo passo que eu preciso fazer para tentar realizar uma classificação com textos, vocês lembram que no episódio passado eu usei uma técnica que é a técnica central, uma das mais importantes, né? Não é a única, mas é uma das mais importantes em mineração de texto, que é a criação de um bag of words. Eu até expliquei no episódio passado o que é uma bag of words, beleza? Então eu vou montar aqui uma bag of words e ele vai me trazer aqui essa bag of words. Se você quiser ver essa bag of words, a gente coloca um data table aqui, ó, para juntar e você poder ver a bag of words, tá? Então eu tenho agora as classes, beleza? Tem as classes e agora eu tenho o conteúdo de cada texto aqui, né? E aqui eu vou ter as bag of words, que são a bag of words vai contar as palavras, beleza? Vai contar as palavras para você e você vai poder ver, você vai poder realizar essa classificação, né? A partir dessa técnica de bag of words, tá certo? Então vamos usar a bag of words. Não sabe sobre bag of words? Olha o episódio passado que eu expliquei muito bem o que é bag of words, tá bom? Então o nosso próximo passo aqui, ó, o próximo passo que a gente tem que fazer é exatamente fazer agora a avaliação de como que um algoritmo de aprendizado de máquina usando essa bag of words, qual o nível de acerto dele, né? Vai ser uma classificação. Então lembrando que quando a gente está trabalhando com classificação, a gente tem algumas métricas interessantes, né?
A primeira métrica é a mais usada, certo? É a primeira, a métrica de entrada é a acurácia, beleza? A acurácia vai através do erro, né? Ele vai fazer um menos o erro que ele tiver, ele vai dar um nível de acerto, digamos assim, a partir da acurácia. Se você quiser saber mais sobre a acurácia, veja sobre avaliação de algoritmos de classificação, que é o mesmo processo agora, tá bom? Então, para avaliar, eu preciso aqui fazer test and score, né? Aqui, test and score. E aí eu venho e ligo aqui a Bag of Words ao test and score, tá? É aqui que ele vai começar a fazer as nossas avaliações. Porque a pergunta é, eu vou usar aqui basicamente dois algoritmos, você pode usar depois outros para testar, tá? Pode até deixar no comentário aqui se existiu algum caso melhor. Mas eu vou testar aqui dois algoritmos famosíssimos em classificação de texto e em classificação da Machine Learning, né? Que é o nosso Logistic Regression, beleza? E também as redes neurais, tá? Então vou deixar o Logistic Regression aqui trabalhar. Vamos ver como é que vai sair aqui o Logistic Regression, tá bom? Então Logistic Regression, vamos ver a avaliação dele, como é que foi. Olha só, cara, olha só. Aqui na acurácia, deu uma acurácia de 93%, é uma acurácia muito boa. Acima de 90% já é uma acurácia muito boa, certo? E uma área sob a curva Hawk, né? Eu tenho a curva Hawk que ele vai criar, né? A gente até já discutiu sobre isso, o que é a curva Hawk, mostrei o que é a curva Hawk. Mas, na verdade, a métrica que eu estou interessado aqui em relação à curva Hawk é a área abaixo da curva Hawk. Então, a área que está sob a curva Hawk. Nem existe uma curva, né? Essa curva ela faz assim, na verdade, né? Ela faz assim, ó. Ela começa aqui e faz uma curva mais ou menos assim. E essa área inteira aqui embaixo, né? Calcula-se por meio de integrais, né? Calcular uma área que uma função criou, né? Você usa integral, beleza? Mas aqui o Orange faz esse cálculo para você. E aí você vai avaliando o algoritmo baseado nessas métricas, beleza? Como as classes não estão tão desbalanceadas assim, a acurácia não sofre tanto, beleza? Se você tivesse aí, sei lá, 100 mil textos de futebol e 100 textos sobre computação, com certeza a acurácia iria te enganar, beleza? Mas a área sob a curva Hawk é um valor mais preciso, né? Esse recall e precision, beleza? Muito bem, então vimos aqui a avaliação do Logistic Regression. Agora vamos ver como é que vai ser as redes neurais. Então vamos deixar aqui as redes neurais aqui, vamos colocar. Ela vai começar a processar, deixa eu ver como é que estão aqui as variáveis, beleza? Tem muito neurônio aqui, tá certo? Vamos trabalhar, tentar reduzir essa quantidade de neurônio. Ele está usando o ReLU aqui como ativação, né? É uma função que ela vem reta assim, ó, e depois ela dá uma subida, né? O ReLU, beleza? E no fim, a gente está usando o Adam aqui, mas vamos ver. 200 iterações, o alfa tá bacana. Esse alfa aqui é a taxa de aprendizagem da rede neural, beleza? Mas eu vou tentar aqui ver se ele consegue aprender um pouco mais. Ele consegue aprender um pouco mais, não. Se ele consegue aprender uma taxa boa com menos neurônios, certo? Acho que isso é interessante. Vamos ver aqui quanto é que deu. Então, você pode ver aqui que a rede neural, ela se deu melhor, né? Ela teve uma acurácia de 95%. Ganhamos aí 2%, né? Praticamente 2%, tá certo? Na nossa classificação. E também 1% e alguma coisinha, 1% e uma fração aqui em relação à nossa área da curva Hawk, beleza? Então, a princípio, as redes neurais estão se dando melhor para classificar esse texto. É isso que ele está dizendo, beleza? Ainda não realizamos uma predição, certo? Ainda não realizamos a predição. Mas o que, que ele vai fazer é que ele fez uma avaliação a partir dos textos que ele tem, quebrou em vários folds, né? Usando aqui cross-validation, tá? Ele estratificou, ou seja, ele está dizendo que cada fold desse tem que ter pelo menos um objeto de cada classe, beleza? Então, por essa técnica, eu acho que está indo muito bem, cara. Eu acho que está indo muito bem. É um valor interessantíssimo, 97% de taxa de acerto.
Só que eu quero fazer o seguinte, eu quero baixar aqui a quantidade de neurônios. Está muito alta essa quantidade de neurônios, porque uma network mais simplificada, né, consiga um valor aproximado, primeiro, vai gastar menos processamento e vai ser melhor do entendimento, ela vai ser uma rede mais generalista, ele pode estar aprendendo demais aqui, beleza? Então, para poder testar essa rede aqui, o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou diminuir a quantidade de neurônios, vou colocar aqui 8, beleza? Vamos ver o que vai dar. Vamos ver o que vai dar, se a rede neural vai aprender bem com 8 neurônios ou se vai cair muito. Lembra que a gente chegou a 97%, então cuidado com a quantidade de neurônios por layer, porque se você colocar neurônios demais, você pode estar viciando a sua rede neural, beleza? Tem que tomar cuidado. Então, a gente começa por baixo, ultrapassa essa rede, essa quantidade de neurônios para ultrapassar a camada de overfitting, né? Nós vamos depois discutir mais sobre redes neurais no canal. Eu vou explicar para vocês como é que você consegue ultrapassar a camada, a linha de overfitting, e depois você tenta encaixar a rede neural embaixo da linha de overfitting, chegando nesse limite aí entre o super treinamento e a generalização. E o objetivo da rede neural é atingir uma generalização. Então você não vai conseguir atingir uma boa generalização com muitos neurônios, tá certo? Agora, às vezes, o problema ele é tão denso e tão complexo que você precisa de mais neurônios para atingir essa generalização, beleza? Então a gente tem que tomar cuidado com o underfitting e tem que tomar cuidado com o overfitting. Vamos ver aqui que na rede neural, olha só, depois que eu coloquei somente 8 neurônios, ele atingiu a curva Rock, perdeu um pouquinho, lógico, porque eu meio que sacaneei, né, minha rede neural aqui, dei mais trabalho para ela, digamos assim, né? Aqui a gente não consegue fazer dropout, então não tem problema, depois a gente faz isso no Keras. Mas veja que a acurácia caiu em relação à logic regression, né? Logistic regression. Mas 8 neurônios é muito pouco. Realmente é uma rede muito simplista, né? Então eu vou começar a aumentar um pouquinho para saber se eu consigo empatar, pelo menos em relação à acurácia, tá? Eu vou agora... Já vi que minha métrica ali de com 100 eu atingi 97.5, né? Em termos de curva Rock. Agora aqui eu quero ver se eu melhoro a acurácia dele, né? Então vamos melhorar aqui a quantidade de neurônios. Vamos colocar aqui então, ao invés de 8, vamos dobrar, 16. 16 neurônios por camada, beleza? É 16, porque o pessoal me pergunta muito, Sandeco, quantos neurônios por camada e quantas camadas? Cara, depende do problema, depende muito do problema e você precisa fazer essas avaliações mesmo passo a passo e parar atingindo, tá? Veja bem que 16 aqui, ó, eu já melhorei da rede neural, eu consegui chegar a numa acurácia de 92, certo? Vamos melhorar um pouquinho mais. Vamos dobrar, porque a gente estava em 100, né? Vamos dobrar mais uma vez. Não é obrigatório essa dobra, tá? Mas eu vou dobrar para a gente poder atingir um objetivo mais rápido, certo? Então, vamos lá. Às vezes, por causa da aleatoriedade dentro da rede, a acurácia pode cair um pouquinho. A curva Rock também pode cair um pouquinho. Isso é normal, certo? Aí, com 32, eu já atingi aqui uma acurácia de 96%. Tá? Que é uma acurácia muito interessante e uma rede bem menor, tá? Uma rede bem menor, então você vai ter menos processamento na hora de trabalhar com a sua rede neural, beleza? É claro que aqui no Orange, isso aqui é um tanto quanto, assim, é um processo mais científico, né? Que eu posso justificar no meu trabalho, beleza? Quando você fazer avaliação de texto, no caso avaliação de texto, mas também serve para qualquer classificação usando redes neurais, entendeu? Então, para você aprender sobre redes neurais, é bem interessante, né? É bem interessante, beleza? Vamos aumentar mais um pouquinho. Eu achei que a 32 está legal, mas eu vou colocar aqui 64, já que a gente já tinha feito com 100 neurônios. Vamos ver onde é que vai chegar. Vamos ver onde é que chegar com 100 neurônios aqui. E está processando 70%. 94, aí a